que é isso, meu amigo? Que é isso? Você tem alguns sintomas? Você tem alguns sintomas estranhos em seu corpo? Hey, bro! Hey, bro! Hey, Joe! Salve, galera! Lex Dex na área! Saindo aqui, mais um dia de trabalho finalizado. Graças a Deus! Vou dar um rolezinho de leve. Vou pra casa tomar um banho, descansar, editar vídeos. Hey, Joe, Joe! Eu vou falar um pouquinho, galera, sobre as lives no canal do Alex Dex, certo? Todo mundo aí que tá mais tempo no canal lembra, se lembra que eu fazia lives e faz muito tempo que eu não faço e algumas pessoas me perguntam, ou então, às vezes eu acabo prometendo que vou fazer e no final não faço, galera. Sabe o que que é? Às vezes eu tô em casa, tá tranquilo, nada pra fazer, tudo tranquileba. Aí eu penso, vou fazer uma live. Só que aí eu fico lá, de boa. E acabo, às vezes eu desanimo de fazer, mano. Ah, mas Alex Dex, por que você desanima de fazer suas lives? Sendo que vários amigos acessavam e a gente ficava conversando, dando risada, brincando mesmo. Cara, eu acho que pra fazer vídeo, ou principalmente fazer lives, você tem que estar realmente afim, entendeu? Na época que eu tava fazendo live direto, curvinha, tava fazendo live direto, sim, eu tava com muita vontade, estava me sentindo muito bem pra estar gravando, conversando com vocês ali, fazendo as lives, entendeu? E fazer assim meio forçado, pra mim não sei, galera, às vezes eu esteja errado, mas pra mim não é legal, não é legal, não é a mesma coisa, não fica espontâneo. Mas eu tô falando pra vocês isso aí só pra explicar, entendeu? Eu vou fazer live sim. Até porque já faz meses que eu não faço uma live aí pra trocar ideia com vocês. E desde a última live pra hoje, já chegaram mais de 100 inscritos no canal. É o claro. Olha pra frente, Alex. Você vai andar na moto olhando pra trás? Não pode. Então, galera, um vídeo rápido. Só pra falar mais sobre as lives, tô saindo de serviço aqui agora. Vou ali parar aqui na beira do lago, ver a paisagem, dar uma descansadinha aqui, depois vou pra casa, tomo banho e bora editar vídeo. Hoje parece que vai chover, mas fez sol o dia inteiro, sol forte. Então, grande abraço, muito obrigado, logo mais terá lives, mas eu quero fazer uma live espontânea, nada forçado, entendeu? Nada forçado. Aqui, ó, Natal chegando. Já tá tudo enfeitado. Tá tudo enfeitado aqui. Depois eu vou estar fazendo vídeo aqui também, porque de noite tá bem bonito, certo? RF 900, Alex Dex na área. Tamo junto. Grande abraço na paisagem aqui. Vou parar aqui para descansar um pouquinho. Valeu, galera. Grande abraço.